povo, boa tarde para todo mundo, os donos da bola no ar. Depois do Domingão da Vergonha, a gente está aqui firme e forte para pegar e falar muito sobre futebol. Atlético e Multiplan acertaram a operação de 24,95% do Diamond por 170 milhões de reais. Confira na reportagem do Gabriel Marques. Direito de preferência, CAD, aquisição, desistência. É uma confusão danada para entender esse embate entre Atlético e Multiplan. Por isso, fomos atrás de quem realmente entende do assunto. Dr. Jarbas, vamos começar pelo início. Para fazer a aquisição das cotas, ela comunicou e vai, a meu ver, juridicamente, vai além de uma simples intenção. Isso não é algo que se conversa num bar e fala, olha, mas eu vou comprar suas cotas aí. Isso não é feito assim. Isso é documentado, a ordem de preferência, ela precisa ser, a notificação é documental e o clube fez, e a empresa manifestou a intenção de compra também de formalmente. Isso, no nosso entender, é um contrato preliminar. O contrato preliminar concentra as cláusulas discutidas que servem como base para a negociação. Os documentos são encaminhados para a avaliação do Conselho Administrativo de Defesa Econômica, que analisa se há ou não o risco de monopólio. Há um outro aspecto. Poderia alguém desse contrato desistir ao longo do contrato? Em tese até poderia, mas aí tem multa. Segundo Jarbas, essa indenização varia entre 10% e 20% do valor da negociação, avaliada em 340 milhões. Mas a Multiplan recuou e logo depois anunciou que compraria a metade das ações pela metade do valor. É impraticável, não é de mercado. Eu tenho 24 anos na área empresarial e no público. Eu nunca vi um contrato corporativo que pudesse eu adquirir por um valor que eu ia adquirir há 6 meses atrás. Então, por que seguir com esse acordo? Dr. Jarbas tem uma hipótese. Você não consegue aprovar uma operação dessa no CAD com menos de 8 meses, 6, 8, 12 meses. É bem provável que, sendo as mesmas partes, as partes possam fazer um pedido de retificação e anuência do CAD para o 75. E o CAD possa aproveitar os estudos e as análises e a tramitação até agora para ter uma tramitação mais rápida. Ruim com eles, pior sem eles. Situação delicada, a do Clube Atlético Mineiro. É, agora eu quero aproveitar e jogar essa bola aqui para os meus convidados, né? Agora apresentar a bancada toda, porque hoje está cheia, a casa está cheia. Hoje a resenha aqui vai ser boa. Primeiro, Thiago Fernandes está de volta depois de longas férias. Eu achei que eu tinha caído. Eu voltei aí, cara. Não. Seja bem-vindo. Eu achei que eu tinha caído, eu vi o Alê falando sobre isso nas redes sociais e fiquei preocupado. Aí liguei para Adriana, liguei para o Murilo, todo mundo falou que não, pode voltar no dia 8 hoje. É, você perdeu a noção do dia de hoje, né? Férias é complicado. Férias é complicado. Férias é complicado. Dia 9 de janeiro. Foi pro Beach Park? Desculpa te atrapalhar o coisa. E quanto que os turistas pagavam pra ver você nadando e se apresentando? Não, o Beach Park, eu tô pagando um arroba também agora, né? Cheguei lá, fiz um arroba, Beach Park, aí, igual você agora. E pagou o dobro. Mas foi muito elogiado. Desci no Insano, inclusive. E coitado do Insano, hein? Coitado do Insano. Por isso que tremeu aqui, até Vespasiano. Henrique André, satisfação gigantesca, sempre bom ter você aqui. Ah, meu amigo. No Twitter o povo tava falando, aqui eu e você era inimigo mortal, mas não tem nada não, né? O Twitter o povo não mente. Twitter, né? O povo. É. Betinho Marques, satisfação. É? É. Vocês são inimigos? Alegria. No Twitter é o povo inventa esses negócios, né? Eles não se gostam, isso é real. Ah, é? Que legal. Mas tudo pelo profissionalismo a gente. Aqui a gente é grande amigo. Mas a gente levantou essa bola e mostrou essa reportagem agora, falando a respeito dessa situação que viveu o Atlético na semana passada. Betinho, eu já queria que você já emendasse primeiro. Como que você avaliou tudo isso? Foi ruim? Foi péssimo? Como que você viu essa questão da Multiplan dando 2 passinhos para trás na situação, depois voltando meio passo, né, que ficou nos 24,9%? Como que você viu tudo isso? Boa tarde para todo mundo que está nos acompanhando. Queria dizer que é difícil avaliar isso nesse instante, pessoal, porque o Atlético tinha uma previsão ali de resolver isso ao longo ainda de dezembro, né? E isso demorou muito, alongou-se muito esse prazo de avaliação do CAD. E o Atlético, pelo entendimento do torcedor, que ainda não tem explicações sobre isso, o Atlético foi
enganado, talvez ludibriado pelas intenções da Multiplan. E aí a grande questão que fica é o seguinte, assim como os clubes são devedores, deficitários sempre, o Atlético é, em vários momentos foi dependente da televisão para poder ter seus aportes, inclusive tem aportes do Atlético comprometidos até nessa temporada de 2023, ainda tem. E agora o Pires na mão continua, porque precisa de pagar juros, precisa de pagar contas. E aí ninguém do Galo se pronuncia. E isso te dá um sinal, pô, por que não pronunciaram, sendo que a gente soube que a galera não ficou feliz? É porque tem que ter um equilíbrio emocional, ó, tá ruim, mas pode ser pior se não vender. Então, o negócio não foi o ideal, ninguém está satisfeito. Imagina o quanto de funcionários perderam horas de trabalho para poder fazer essa avaliação, mandar documentos para lá, para cá, para lá, para cá, e a Multiplan dando essa volta no clube. O que fica muito, o que é muito ruim e que a gente precisa avaliar é o seguinte, como que o Atlético foi ludibriado, enganado nessa história por um bom tempo. Mas, de fato, o Atlético reavaliou a história e falou assim, vamos vender 24,95 e vamos vender os outros 24,95 para outro cliente. E isso deve acontecer ainda nessa semana. Aí, Henrique André, eu te pergunto, vender para quem? Como que está o pensamento do Atlético? O que fazer nesse momento? Sendo que ele contava com 340, cai 170 para 170. Isso é um peso gigantesco. Ô Elton, primeiramente, boa tarde para quem está acompanhando o Donos da Bola. Prazer estar aqui novamente. Concordo com o que o Betinho disse. Mas vamos clarear, né, como é que foi essa situação, essas tratativas. No final das tratativas, depois do Atlético mandar todos os documentos que a Multiplan exigia, começou a ter divergências. A Multiplan já tinha demonstrado para o Atlético que ela queria diminuir o percentual. E o Atlético, batendo o pé, não aceitou. Aí vem a nota da Multiplan e o Atlético já tinha sido comunicado pela Multiplan da desistência do negócio. Ok, o Atlético vai e topa os 25%, 24,95% que a Multiplan ela propôs. 170 milhões, né? Vão ser pagos em duas parcelas. A primeira à vista, né? 68 milhões de reais. E depois 102 parcelas. Milhões divididos em 12 parcelas. O que, que eu apurei? Que o Atlético deu uma grande sorte porque apareceu um investidor querendo comprar o restante. Então, o restante do... Esse da Multiplan tá ok, os 24,95. Tá okay. O Atlético ainda tem 24,95. E existe grupo para... Existe? Existe. E esse negócio, como disse o Betinho, deve ser fechado ainda essa semana. Então o Atlético vai receber, de fato, os 340 milhões. Mas onde vem a dor de cabeça? O Atlético, só de juros de dívidas onerosas por ano, ele paga cerca de 100 milhões de reais. Então, o martelo sendo batido cada vez mais tardiamente... esses juros vão aumentando. Por exemplo, se com esse outro investidor, o Atlético, fecha o negócio, consegue assinar tudo em junho, a gente já está no meio do ano, ou seja, sim, o Atlético já pagou 50 milhões de dívidas onerosas, de juros das dívidas onerosas. Então, como a Multiplan, desde agosto, vem negociando com o Galo, a expectativa era bater o martelo agora e conseguir pagar essas dívidas. Já tinha negociação, inclusive, com as pessoas que o Atlético estava em débito. Então a dor de cabeça é essa. São os mesmos 340 milhões, mas agora para bater a dívida vai pesar um pouco mais pelo tempo que isso está arrastando. Sim, só um detalhe que complementa. Põe para você falar direito. Tá bom. É o seguinte, o Atlético ainda precisa de 45 dias, cerca de 45 dias para provar no CAD essa venda final com a Multiplan. Então, o dinheiro não está no caixa. Então, o pessoal está achando, o dinheiro já está no caixa. Não está no caixa. Mais uma vez, esse documento vai ser levado ao CAD, que é um conselho, né, de administração econômica, que media ali para não ter monopólios, etc. Então, é isso. O Atlético ainda não tem esse dinheiro em conta e isso que vai só corroendo a vida do Atlético financeiramente. Então, com esse outro investidor, o Elton, não vai demorar tanto igual demorou com a Multiplan. Uhum. É a informação que a gente tem. O processo vai ser mais rápido, porque já há documentação, né? Então... Sim. Esse processo não vai demorar até julho, por exemplo, para depois o martelo ser batido. Essa é uma história que a gente vai falar muito sobre ela aqui. Eu queria colocar o Thiago Fernandes na resenha, porque quando a gente fala assim, esse dinheiro vai entrar, esse dinheiro vai chegar, corroeu aqui, não deu certo ali, acaba entrando, porque muita gente pensa assim, mas isso aí a diretoria resolve, os investidores resolvem, pinga no campo, né?
O Atlético apresentou nas últimas semanas aí, a gente colocou isso, falou a respeito disso, de atraso de salário, de atraso do 13º, direito de imagem, tudo isso que acaba refletindo no campo, né, Tiago? É, mas o discurso da diretoria é que esse dinheiro seria utilizado para pagar outras dívidas, né? Não essas que existem hoje com os atletas ou qualquer outra dívida que seja com, por exemplo, contratação de um jogador, enfim. O discurso da diretoria é outro. O que a diretoria diz sempre é que esse dinheiro vai ser usado para pagar algumas dívidas do passado, dívidas com agentes, dívidas bancárias... Que são aquelas dívidas que podem acabar prejudicando o Atlético mesmo de uma forma institucional. Eu acho que isso é ruim de forma institucional total, sabe, Elton? Não do ponto de vista campo e bola. A questão do campo e bola é a primeira vez que essa gestão atrasou algum pagamento com os atletas. É claro, é negativo. Isso é óbvio. Sim. Que é negativo. Mas é a primeira vez que isso acontece. Isso não tinha acontecido anteriormente com o presidente Sérgio Coelho. Tinha acontecido várias vezes, era recorrente com o antecessor dele, o Sete Câmara. Era antecessor também em gestões anteriores, com o Nepomuceno, o Calil, enfim. Mas nessa gestão é a primeira vez que isso atrasa. Eu acho que influencia mais do ponto de vista institucional. O Atlético está em vias de se tornar SAF, em vias de buscar, de assinar um contrato para se tornar, para ter um investidor de fato nessa SAF. Talvez isso possa atrapalhar esse processo. E aí, obviamente, isso é a minha opinião. Eu acho que é algo que pode se atrapalhar nesse ponto. Não do ponto de vista campo e bola, para mim isso pouco influencia. Olha, sobre atrapalhar na questão de campo e bola... Não vai vomitar, hein? Pelo amor de Deus. Deu uma neve? É água, eu acho que eu preciso beber. Tá. É, a garganta secou. Ah, isso aí é importante. Só eu falar mais pausado, que aí vai dar certo para todo mundo. Essa questão da... o Atlético tá com... Perde a questão de parte do shopping, não vende parte do shopping, começa todo esse imbróglio durante a semana. O Atlético está vivendo aí uma questão de SAF, de se tornar SAF. Isso pode antecipar uma SAF ou atrasar um processo de SAF? É difícil saber, né? É difícil porque eu acho que a direção do Galo tem sido muito habilidosa em todos os níveis. Realmente o que aconteceu não era esperado, não estava no planejamento. Mas, como disse o Henrique, conseguiu consertar, né, por assim dizer, sem grandes prejuízos. Tem o prejuízo aí de demorar para pagar as dívidas, mas sem grandes prejuízos. E tem um ponto que eu considero fundamental, que aí vai para o campo e bola que você falou. O Galo, ele conseguiu fazer um dinheiro nessas negociações agora de começo de ano, fim do ano passado, fazer um dinheiro e deixar o time mais forte. Cerca de 45 milhões de reais, né, totais, e de compras foram 14 milhões, essa conta. Só que aí tem outro problema, quando o Atlético vai receber do River, quando o Atlético vai receber do Fluminense, não é um dinheiro certo que caia por agora. Então, são 45 milhões a receber, mas quando... Não, mas também vai pagar parcelado, né, Henrique? Sim. E vai receber tudo parcelado. Tudo que contratou foi parcelado, sim. Não tem nenhuma contratação que veio à vista. É, o Patrick, 3 anos... Patrick vai pagar? Abateu no negócio do Rafael. Vai pagar uma parte muito pequena. Vai pagar uma parte muito pequena. Então, assim, no fim das contas, maravilhoso esse fim de ano do Atlético. E mesmo com todos esses assuntos aí que estão na discussão, eu acho que a direção conseguiu fazer um time mais competitivo, mais forte e ainda ganhar um dinheiro. Né? Que parece, no começo ali dos trabalhos de contratação, parecia impossível, mas aconteceu. Tá, mas aí eu vou colocar o valor na história, tá? Beleza, o Atlético tá montando um grande time, mas quando tem fumaça fora do campo, a gente sabe. Que aqui em Belo Horizonte mesmo, a gente tem exemplo disso. Pode o trem tem muito, viu, Elton? Fumaça... É. Nossa. Boa tarde, Elton. Boa tarde, amigos, telespectador. A grande questão pra mim, pelo menos, diante de tudo que foi apurado pelos amigos, é... Eu, na minha opinião, a instituição Atlético ficou um pouco descoberta nessa história. Porque vamos imaginar o seguinte cenário. Acho que de acordo com o que foi feito, a Multiplan, por exemplo, ela poderia, se eu estiver errado, os colegas, por favor, me corrijam, ela poderia simplesmente não comprar nem esses 24%. E como que ficaria a situação do Atlético com tantos compromissos que o Atlético assumiu, contando, claro, já foi dito que esse dinheiro não iria para o futebol, mas a manutenção outras dívidas que seriam pagas, esses juros, né, que são absurdos e corroem a saúde financeira do clube. Então, eu acho até para um clube que está em vias de se tornar também sociedade anônima do futebol, é uma lição importante para contratos, especialmente se tratando da SAF, para o Atlético no futuro. E acho que o torcedor é quem fica realmente
boa parte, pelo menos, tenho vários amigos atleticanos, se sentiram um pouco machucados com essa história, que é um desgaste, né? Você, a princípio, tem uma notícia que vai ser vendido 49%, depois um embrólio, aí 24%. Felizmente, para o Atlético, também já há um comprador da outra parte. Já que o Valor falou a respeito disso, eu queria saber o seguinte, Betinho. O Atlético tem sido transparente em tudo que tem feito? Difícil falar sobre o tamanho da transparência e o que se pode dizer sobre transparência. Acho que o Atlético ainda está em um caminho de ser transparente, o Atlético não é transparente. Por exemplo, o Atlético ainda não divulga balanços trimestrais, que é uma coisa que a gente pede há muito tempo. Essa tecla de vigiar o clube, vigiar suas finanças é fundamental para o torcedor, para que ele saiba. Porque o torcedor, ele compra a ideia do clube, desde que ele fale. E o Atlético precisa saber, ser maduro nesse momento e dizer, gente, o negócio é difícil. Olha só, vamos fazer o seguinte, nós estamos devendo isso, isso e isso, mas olha lá, a Via Expressa, o pessoal está trabalhando na chuva e vamos entregar um estádio. Estamos fazendo um time de alto nível, porque, gente, a gente precisa de ter equilíbrio até para falar, porque aqui a gente é muito extremista, a gente fala, ou está muito ruim ou está muito bom. O Atlético tem inúmeros defeitos, tem muitos problemas, mas o Atlético tem um time top 3 do futebol brasileiro, gente. O Atlético tem o Edenilson no meio-campo, o jogador mais regular do meio-campo dos últimos 3 anos do futebol brasileiro. O Atlético tem o Hulk, cara. E o Atlético não tem arrecadação para ter esse tipo de investimento. O Atlético hoje arrecada menos do que tem do que gasta. Então, assim, o balanço do Atlético, há um esforço muito grande para as coisas acontecerem. Mas o Atlético ainda precisa de deixar as coisas mais claras. Gente, nós não vivemos em São Paulo, nós não estamos no centro financeiro do país. A realidade é diferente de um Flamengo. O Atlético precisa de fazer tudo mais que certo. Para times, só para finalizar esse raciocínio, para times do sul do Brasil, como o Inter, Grêmio, Atlético e Cruzeiro, que estão fora do eixo central ali de São Paulo e Rio de Janeiro, tem que fazer tudo mais que perfeito. Mais que perfeito. Ô Elton, só uma coisa sobre transparência, e aí eu acho legal. Para mim, nenhum time brasileiro é transparente. Aliás, pouquíssimos times brasileiros são transparentes. Pelo contrário, a maioria Sim. esconde o que acontece e como faz os trabalhos. O Fortaleza, ontem, anunciou a venda do Robson. No Twitter, o Fortaleza anunciou que vendeu 100% dos direitos econômicos do jogador que pertenciam ao clube e recebeu 2 milhões e 200 mil parcelados até o final de 2023. Ou seja... O Fortaleza anunciou isso, e aí isso eu acho que é um exemplo de transparência, de mostrar para o torcedor e para o sócio-torcedor e para aquele que consome o clube que, olha, o que nós estamos fazendo aqui? O que é feito aqui? Sim. Nenhum clube faz isso. E aí, para reclamar com o Atlético, com o Cruzeiro, com o América, com o São Paulo, com o Corinthians, com o Flamengo, enfim, com todos. Porque são raros os casos de clubes que demonstram o que fazem com o dinheiro ou como esse dinheiro é angariado. Poucos mostram isso. O Fortaleza mostrou isso agora na venda do Robson. Mas que clube faz isso? Exato, aí fica aquele trabalho de todos nós jornalistas, que é um trabalho de investigação de algo que poderia ter sido colocado ali. O Jair está sendo vendido da seguinte forma, o Patrick está chegando da seguinte Tem forma. Tem um sistema linear. E outros jogadores, parabéns ao Fortaleza que colocou isso. A gente vai dar uma viradinha de chave para falar sobre o zagueiro Bruno Valdez, que rescindiu o contrato com a América do México e segue na mira do Cruzeiro. Valuzão, Thiago Fernandes já tinha trago pra gente a respeito desse jogador. Nos últimos dias aí a questão esquentou bastante. Como... tem que lembrar aqui, o André tá falando aqui comigo aqui, que é importante colocar isso. Thiagão foi o primeiro a falar do Valdez. Viu? Os donos da bola. Os donos da bola, nos donos nós da bola. Somos junto com todos nós. Vai ter que colocar crédito pra todos nós. Exatamente. Me arroba lá. Fofoqueirinha do Brasil. Valu, como que você vê... Tá caminhando, parece que já tem outros times também de olho, né? Quando pegou e anunciou que esse jogador não faz mais parte da rescisão de contrato lá no América do México, já tem outros clubes interessados no atleta. O jogador tem muito mercado, né? Então é aquela situação, assim como o caso do Romero, vejamos, por exemplo, o Alisson, o volante que acabou vindo da Ponte Preta, ele resolveu a sua situação e ele deu a preferência para o Cruzeiro. Porque é diferente, quando o jogador fica livre e fala para o mercado, estou livre, ele está mandando um recado que ele está aberto para receber várias propostas e está tudo certo. O caso do Alisson, por exemplo, o volante, assim que ele ficou livre, o primeiro clube que ele deu a preferência foi o Cruzeiro.
Se não se acertasse com o Cruzeiro, aí sim ele iria abrir o leque. Mas, agora, mas começou um leilão muito antes do Alisson, né? Porque ele foi apontado no Atlético, Corinthians, Flamengo, né? Mas aí, definitivamente, quando ele resolveu a sua situação, ele colocou o Cruzeiro em primeiro plano. Agora, o Bruno Valdez vai ter o direito de escolher a melhor proposta, evidentemente, mas, repetindo, né, o Cruzeiro vai dentro daquela realidade. É, até falava com o Betinho off, o Cruzeiro hoje é diferente de um Cruzeiro de outros tempos que não podia cobrir propostas, mas cobria sem poder. O Cruzeiro hoje ele deixa a proposta. O jogador olha se agrada ou não agrada, não. É aquilo lá mesmo. Ele já oferece do melhor que ele pode fazer para cada atleta. Só uma coisa, Valuzão. É, a proposta do Cruzeiro já está na mesa para o Valdez. O Cruzeiro propôs $700 mil anuais que daria... ao jogador. Ah, dá uns 250 mais ou menos por mês. 250 mil mais ou menos por mês. É por aí. E aí, o jogador quer $1 milhão livres de impostos para assinar com qualquer clube. E esse valor seria por temporada. E aí, incluso tudo já. Luva, comissão, enfim. Tudo incluso. Ele quer esse valor. O pacote, Valdez, custaria $1 milhão por temporada. O jogador, o Cruzeiro, ofereceu um pouquinho abaixo disso. Até o momento, a melhor proposta do futebol brasileiro é a do Cruzeiro. O Atlético Paranaense chegou a fazer uma sondagem, mas não vai chegar esse valor para pagar por ele. Pelo contrário, o Atlético Paranaense tem uma política até de pagar menos do que isso, até porque a receita é menor do que a do Cruzeiro, normal isso. E ele também tem clubes interessados nele na MLS. Então, aí vai depender agora do Valdez. Ele que vai escolher se ele quer jogar no futebol brasileiro, quer voltar na América do Sul, ficar mais próximo do Paraguai, ou se para ele seria interessante jogar na MLS e seguir na América do Norte. Bom, o Andrezão fez as contas aqui, daria $309 mil por mês aí. Reais, né? 309 mil reais por mês seria o investimento do Cruzeiro aí, com esses valores que ele colocou, né? De 700 mil por ano. É, isso então é o que o Cruzeiro propôs, 700 mil por ano. E aí, isso incluiria tudo também na proposta do Cruzeiro, tá? Isso é comissão, luva, salário. E aí, cabe ao jogador aceitar. É. É, o Valdez que tem é o zagueiro com o maior número de gols na história da equipe mexicana. Ele tem 27 gols marcados, mais de 200 jogos, são 6 temporadas vestindo a camisa do América. As últimas duas temporadas não foram tão regulares quanto as primeiras. Então, um jogador aí que o Cruzeiro está buscando, que pode chegar. Ale, seria para chegar e vestir a camisa ou, como eu gosto sempre de lembrar e dar uma cutucadinha no valor, teria que treinar, mostrar empenho e ser titular dessa equipe do Cruzeiro? É evidente que a verdade do campo e bola é que vai dizer, mas ele tem futebol para chegar e ser titular. Tanto que eu acho que eu trouxe aqui a informação que o Alisson, o ex-Ponte Preta, volante, tem treinado como zagueiro. Porque o Pezzolano, por vários motivos, né? Mas o Pezzolano sente a carência ali no setor e também para auxiliar na saída de bola. Uhum. Mas eu acho que o Valdez seria um titular dessa equipe do Cruzeiro, que tem feito isso, né? Guardado ali algumas exceções, né? O Davó, um outro ali, tem contratado jogadores com potencial para serem titular. Eu acho que aí você pode entrar certamente o Wesley, que foi a principal contratação, o Nicão, você pode colocar o Ramiro, Vital. Eu acho que você pode colocar esses nomes aí, jogadores que vêm para jogar. É, então são jogadores importantes. O Elton, e o Cruzeiro, né, Thiago, tem essa informação também, o Cruzeiro tentou o Kaká, assim como o Atlético Paranaense. É verdade. Só que o time japonês pediu, se não me engano, $4 milhões, aí os dois clubes desistiram da negociação. Kaká, que é um ótimo jogador, né? Baita zagueiro. Também acho muito bom acho jogador. Acho que você garante cria do Cruzeiro. Não é isso, Alô? Isso. Cria do Cruzeiro, muito bom jogador. Oi, Elton. E um detalhe, assim, só para torcedor que está acompanhando a gente, quando o jogador tem término de contrato, o jogador vem de graça. O Thiago sabe disso, o Henrique sabe disso, o Alê, o Valu. O jogador não vem de graça. Ele faz ali a sua composição salarial ali, coloca luvas, isso é dividido em N parcelas em alguns casos. Não tem jogador de graça, não tem nada que é de graça no mundo do futebol. Não, exatamente, isso aqui eu até falei semana passada aqui, quando eu falo assim, o jogador tá vindo de graça nada, gente, tem todo um investimento. Ele vira dono de si naquele momento, né? É, não existe isso, olha só, notícia ruim no DM do Atlético, o Zarate teve uma ruptura nos ligamentos e uma pequena fratura no tornozelo. Esse aí, eu vou falar a verdade, posso gerar um desconforto aqui em vocês, mas vai fazer uma falta, mas é uma falta danada, porque eu acho muito bom de bola, não joga a primeira fase do Campeonato Mineiro, não joga o primeiro momento da Libertadores, então, ou seja, é um atleta para ficar fora pelos próximos 40, 50 dias, então vai fazer muita falta e é um atleta
que o Coudet gosta pra caramba. Então o Coudet já meio que formatava esse time pensando no Zarate. Henrique André, tá impaciente, tá? Eu tô tentando, eu tô desconforto. Eu tô só aqui, ó, eu tô só olhando. Desconforto é o Elton falando uma bobagem dessa. Nossa, o Henrique André tá até cheio, ele querendo dar um soco, eu tô tentando ver o desfecho do tweet pra ver cadê a polêmica. Cadê o desconforto? Não, vai fazer muita falta. Eu, inclusive, conversei com o Zarate ontem. Ele tá tranquilo, o Elton. Mais uma lesão. E eu achei que o Dodô foi muito feliz também no... No nas redes sociais, dele, né? Ele colocou que faz parte da profissão. Não foi... A galera fala, ah, machuca demais, é chinelinho. Não, foi uma trombada de treino. O treino tá intenso, né? Então mostra a intensidade do treino. E vai fazer muita falta. Só que o Zarate, ele não tá 100%, né? Ele tem também uma fibrose na coxa. Então ele precisa, ele nunca vai aguentar o calendário brasileiro. Ele não vai ser aquele jogador que vai jogar todos os jogos. Henrique, isso é crônico. Sim. É algo crônico dele? Não sei. Que não tipo sei de informação que você tem a respeito dessa parte médica? Que ele tem essa fibrose na coxa. Não sei se foi adquirida no ano passado, tá? Não quero dar informação errada. Mas que ele tem, ele trata isso. Então ele é um jogador que precisa de cuidados. O Zarate não vai ser aquele cara que vai aguentar o calendário brasileiro e vai fazer todos os jogos. Mas isso não tira a importância dele no esquema do Coudet, até porque ele tem outras opções. Mas sempre vai ser preciso ter um cuidado com o Zarate. Eu achei que você tinha falado que o Dodô tinha sido feliz em outra declaração dele na rede social. Essa pode dar problema. Que era do estadual. Que aí você ia matar o Elton no coração. Não, porque o Elton tá apaixonado. É, ele nunca foi inclusive interior. Você fecha com ele nessa declaração. Não, deu RT lá. Sério, eu não falar disso. Eu dei RT. É porque nunca foi no interior. Mas aí viu a importância do torcedor do interior. Eu dei RT. Se for passar pra essa pauta, a gente vai. Porque se for entrar nesse... Nunca subiu no morro, fechou o morro lá. Nunca foi no morro da Pitimba, né? Não sabe o tanto que é importante a praturna. Mas não vai deixar de existir o estadual com muitos menores. Beleza. Não vai deixar. Você já chegou mesmo. Era só tirar os grandes. Ele voltou. Não. Era só botar os grandes jogando Copa do Brasil. Cara, não é isso. É importante, amigo. Não tinha falado, amigão, mesmo. Eu tô com o Dodô. Mas o que o Dodô escreveu, que eu não sei? Tem que acabar com o estadual. É só que ele não pensou. A gente vai colocar. A gente vai valorizar o estadual. Mas a gente tá falando. A gente vai colocar. O pessoal lá. O André, nosso diretor, já falou que vai colocar no telão aqui. Vai colocar essa questão. Ale, sem o Zarate 40 dias. E vou levantar essa bola para todos vocês. O Atlético, com o elenco que tem que ir ao mercado ou fica com o que tem? Pode ser oportunidade para outros nomes que estão ali? Ah, eu acho que pode ser oportunidade e, com todo respeito ao estadual e à primeira fase da Libertadores, são obstáculos menos complicados. Claro que, evidentemente, que com o Zarate o time rende mais, né? É um time completo, mas eu acho que se fosse para machucar, menos pior que seja agora. Porque realmente nos estaduais eu acho que o Atlético continua sendo favorito com ou sem o Zarate, faz o preliminar da Libertadores para mim da mesma maneira. Como que escala o Atlético sem o Zarate? Escala. Faz o meio, campo e ataque. Tem que ser espanhol, vai. Não hablo, não vou hablar aqui. não vou hablar. Ó, seguinte, pensa o seguinte, o Zarate, além de falar do time, eu queria abrir um parênteses, porque ele teve uma condição de ser o grande protagonista do meio-campo do Atlético no ano passado. E aí, muitas vezes chocava aquela questão de Nacho ou Zarate ou joga os dois. Pra mim, sempre tem que jogar os melhores. Tem que encaixar. No meu time eram os dois. Só que a questão é o seguinte, o Zarate, ele é um cara introspectivo. E até tava lembrando do Ale. Se o Ale ficar perto dele, vai dizer, ah, Zarate, o meio de campo é seu, cara. O meio de campo é seu. Se falar com ele... Se o Hulk der uns tapão nele e falar assim, o meio campo é seu, cara. Essa era a minha expectativa, né? Minha escalação do time do Atlético. Só que aí aconteceu a lesão. O Zarate tem esse problema, ele é introspectivo. Mas ele é o cara que faz circular a bola, sabe dar ritmo ao jogo, joga de fora pra dentro, de dentro pra fora, para o jogo, breca, faz enfiada. Inteligente. Só que não é possível agora, então tem que pensar no meio campo. E aí quem vai ser o protagonista pra mim? Edenilson rouba a cena. Vai ser o protagonista desse time no 4-1-3-2 do Coudet. O Galo joga ali, pra mim, com o Alan, fazendo um. Aí você joga. Não, calma. Tá bom, vamos de trás, vamos fazer os 11. Vamos fazer os 11 então, começa, vai. Everson, Mariano, Fux e Gemerson. Isso. Na esquerda, Rubens. Dodô, pra mim, não é o titular. Alan. E aí você começa com Edenilson na direita. E aí você teria, pra mim, eu coloco o Paulinho como um meio atacante.
Eu acho que ele contribui com essa bola vindo de trás, municiando o ataque. E aí na frente, eu sei que tem dois faltando ainda no meio. Ficaria Pavon e Hulk. Aí você tem duas vagas no meio campo ali. Pra mim, entram agora o Patrick. Patrick. E o Oi? O outro, Paulinho. Paulinho ele botou. Não, já. Paulinho não, não, mas ele vai ter dois. Não, Alan, falta três. Alan, tem o Edenilson, Paulinho, Patrick e dois. Exatamente. É isso, fechou. Exatamente. Eu discordo, eu iria de Vargas no lugar do Pavon. Coloquei até. Ótimo. Eu coloquei o parênteses que o Vargas seria a dúvida com o Patrick. Você não pode usar o Pavon na Libertadores também, né? Então. Ah, tem isso. Não, você pode usar mais um jogo, não é isso? Não, ele tem que ser inscrito. Ele não foi inscrito ano passado. Ainda está em. O Atlético preferiu escrever o Jamerson, que não jogou. E preteriu o Pavon. Tá em litígio ainda. Ainda não, ainda tá. O Atlético não foi inscrito nos dois jogos do Palmeiras? Não. Foram o Jamerson e mais um. Mas então, eu iria com o Vargas nesse time. Jogando no lugar meio, do Pavon. Jogando, Pavon. Jogando no meio e jogando o Paulinho pra frente. E agora, sem o Pavon, você joga o Paulinho pra frente com o Hulk. Eu recuaria o Vargas pra ser o camisa 10. E outra coisa que a gente vê muito, principalmente nas redes sociais. Ah, mas não trouxe o substituto à altura do Nacho. Talvez porque o Kudê ele joga de forma diferente. E que não necessite dessa peça que seja igual ao Nath Fernandes. Até que ninguém consegue ser igual ao Nath. Não, Nath Fernandes. Pô, Nath Fernandes. Uma informação. Cara, Patrick, vai queimar a língua de vocês aí. A gente falou do cara bobo, né? Até o grande Silas, mandou um abraço pra ele, lá do Fala Galo. Ele colocou que tinha possibilidade do jogo contra o cara bobo no dia 1º de fevereiro acontecer no Independência. Só que a gente confirmou que esse jogo, de fato, vai ser no Mineirão. Boa. Tá? E a estreia do Mineiro do Atlético, provavelmente, no Independência. Os três jogos do Atlético serão no Independência. Os três primeiros. Porque são dois jogos com shows no Mineirão e um Atlético vai aproveitar que já está jogando no Independência e vai fazer esse jogo também no Independência. No Mineiro, só os dois clássicos, contra Cruzeiro e América no Mineirão. No Mineirão, mando do Galo e contra o América. E contra o Cruzeiro, mando do Cruzeiro. Boa. Ô, André, tem vamos mostrar aqui o que o Dodô falou. Ah. Falou não, né? Colocou nas redes sociais, que aí gera uma discussão. Sorte do dia, o Brasileirão vai parar nas 5 datas FIFA de 2022. Que é um absurdo, hein? Evolução no nosso calendário. Só falta acabar com os estaduais. Valu! Pera aí, só um minutinho, Betinho. Valu! Desabafa, Valu. Não, pra mim, é a opinião dele, eu discordo. Já falei aqui em outras oportunidades. A minha você fica tripudiando. A dele você respeita. Não respeito. Ah, a minha você fica tripudiando aqui no programa. A dele você respeita. Ele tem a opinião dele igual você tem também. E eu que sou seu amigo. Eu estou na contramão. Eu estou na contramão. Entendi. Dessas opiniões, Thiago. Não tem como. Existe um universo do futebol do interior, das menores equipes, enfim, já são muito prejudicadas. Tem equipes que disputam um campeonato e depois de 8, 9 meses vão entrar em campo de novo. E o futebol, ele não é feito. E quem falou isso até, tá, é alguém que tem propriedade. Eu sou só um jornalista, mas o Zé Love é da mesma casta que o Dodô. Existe um universo, o universo dos caras que ganham bem no futebol, ele é um universo de talvez de 5 a 10% ou até menos que isso. Menos que aí, quando o Dodô fala a respeito disso, ele está defendendo a sua porcentagem. E eu não posso ser de acordo com essa opinião. Tá aí, tá colocado. Eu também não sou dessa opinião, eu sou de Divinópolis, eu vivi a expectativa de ver um dos três grandes lá o ano todo, era pra chegar ao Campeonato Mineiro e ter um dos grandes. Primeiro eu tinha que torcer muito pro meu Guarani subir pra elite do futebol mineiro e aí sim ter os jogos lá. Teve uma época que teve até jogos de times de outras cidades sendo feito, eu lembro de um Cruzeiro e Araxá, não sai da minha memória, em 1991, o Macalé fez o gol do Fantástico naquela oportunidade. Eu estava lá dentro do estádio assistindo aquele jogo. Então, para mim, era muito especial participar desses movimentos. Então, gente, o futebol do interior precisa ter os grandes lá. É a minha opinião. Vou sempre defender o futebol, o campeonato estadual. Vou ser sempre um defensor. Um abraço pro seu Macalé que tá nos vendo. Isso, você eu seu acho time também no ar, que o Betinho também compactua comigo, né? Você entregou seu time no ar aí. Né? Quem pegou, pegou. Tô aqui precisando de falar algumas coisas. Pô. Pode desabafar. Solta. Seguinte, não tem condição, cara. O cara tem que pensar no amiguinho dele. Primeiro, vamos dissociar as coisas. O campeonato. Campeonato estadual é ruim. É ruim, o produto é ruim, tá ruim. Não adianta a FMF trocar grupo de lado, falar que o campeonato tá lindo e gerenciar estádio no final de dezembro falando, não, agora estamos administrando. Não é isso. É fazer o produto ficar bom. Vou te dar uma sugestão, FMF. Deita. Tá? Seguinte, escolhe um campeonato por um bom tempo com os times do interior e faz uma seletiva pra final de um mês. A Copa do Mundo, que é o melhor campeonato do mundo,
dura um mês. O Campeonato Mineiro com os grandes, um mês. E aí você vai escolher uma sede, vai levar para Uberlândia, Beraba, Ipatinga. Você vai escolher cidade-sede para fomentar o turismo. Você vai dar emprego para as pessoas, você vai fomentar o torcedor. Então, Dodô, você escreveu rapidinho, mas você pensou muito pouco nessa. Você pensou, inclusive, não pensando nos seus coleguinhas. O Campeonato Mineiro é ruim, mas não pode acabar, porque é ali que se forja o torcedor. Bom, Ale, você que viveu muito em São Paulo, você é a favor ou contra a campeonato estadual? Não, sou a favor, mas que tem que ser repensado, né? Como disse o Betinho, tem que ser repensado, porque desse jeito, do jeito que está, e eu não estou falando aqui de Minas, não, estou falando de modo geral, você não está ajudando os times, os pequenos, e também não está ajudando os grandes. Então, acho que tem que ser repensado, sim, tentar equalizar melhor esse calendário, para que todo mundo saia ganhando. E outra coisa, Elton, rapidinho, acho que os clubes do interior também têm que se profissionalizar. Né? A gente joga muito nas costas da federação, que tem sim... 10% que ela pega lá, né? A sua grande parcela de culpa também, achar uma forma melhor. Mas os próprios clubes, a gente vê muita bagunça, né? Muita briga política dentro dos clubes do interior que não deixa esses clubes evoluírem. Então, acho que todo mundo tem que fazer uma meia-culpa. Discordo do Dodô, tá? Mas a discordância faz parte, ele tem a opinião dele. Mas eu acho que o mineiro, principalmente a gente está falando aqui do estadual do mineiro, ele não tem que acabar porque a gente, assim como você, eu também respirei quando era criança. Então eu acho que remodelar, melhorar, mas não acabar. Exatamente, Thiagão. Eu acho que o torcedor do interior, ele não pode viver de migalhas, cara. Ele não pode viver de, olha, vai ver o Atlético e Guarani igual o Elton via quando era criança lá em Divinópolis. Eu acho isso muito pouco. É possível fazer muito mais. Mas hoje é importante que, para mim, os grandes estejam fora dos estaduais. No formato em que eles são disputados, eles simplesmente destroçam o nosso calendário, atrapalham os clubes que investem bastante em buscar jogadores. Do jeito que ele é disputado hoje, é melhor que seja só para os pequenos e que eles consigam ter um calendário maior. Ou seja, o Campeonato Mineiro durante o ano inteiro, para que existam vários times disputando esse Campeonato Mineiro. Mas hoje, os grandes deveriam disputar as principais competições. Copa do Brasil, Libertadores, Sul-Americana e o Campeonato Brasileiro. Não concordo com o Thiagão, mas faz parte. Essa discussão é boa, essa discussão é longa. A gente pode ficar um programa todo aqui se dedicando a essa discussão, se é interessante ter estaduais ou não. A gente vai para um rápido intervalo, mas antes, o Everton Guimarães tem um recadinho para você. Muito bem, meus amigos. Ó, mesmo de férias, eu paro as minhas férias para falar da Rejuvenesce. Porque eu vou falar de coisa boa. Eu tô trazendo coisa boa para você. O recado, quem vai dar é o homem aqui. Ó, o Francis Arantes está aqui e vai contar o que, que é. Pois é muita responsabilidade. Parar as férias de um homem como esse é porque vem notícia boa. E qual é a notícia? O momento para realizar o transplante capilar é agora, porque esse é o seu momento. Afinal, cuidamos tanto de outras pessoas, por que não cuidar agora de nós mesmos? É isso. O que você tem que fazer? Everton, me dê licença. Você vai pegar agora a câmera do seu telefone celular, vai tirar umas fotos. Primeiro de perfil. Pá! Foi. Everton, vira para mim. Depois eu viro. Pá! Pra lá. E depois, pra cá. Pá! Nuquinha. Pra cá. Porto, e depois aqui. Tirou a foto e agora? Já é. QR Code está na tela, enviou essas fotos pelo Olha aí, ó, tá na tela. Está na sua tela, o nosso time, mais de 70 pessoas, entre médicos, enfermeiros e técnicos, para solucionar o seu problema. Isso aonde? Na Rejuvenesce. 3195-8000. Esse é o telefone da sua solução. 3195-8000. Cabelo, barba e você que faz pigmentação de sobrancelha, me ajuda aí, né? Agora nós vamos fazer, sabe o quê? Transplante de sobrancelha também, no desenho que você escolher. 3195-8000, Rejuvenesce, a maior do Brasil. Um beijo e fiquem com Deus! Olá, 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 olá. Estamos chegando para o nosso primeiro break aqui, intervalo dos Donos da Bola na tela da Band. Fabrício tentando me desconcentrar. Adoro Put Your Hands Up for Detroit. Então, galera, vamos lá. Deixa o like aí, aproveita para se inscrever no canal. Participe da nossa enquete aí sobre a venda do Jair, assunto que a gente vai tratar no programa. Jair aí se despedindo do Clube Atlético Mineiro, indo para o Vasco da Gama. Aproveita também, manda um áudio aqui para o BandZap, o número está aqui. Manda um áudio falando sobre Jair, manda um áudio falando sobre Bruno Valdez, se você quer ou não no Cruzeiro, que no próximo break eu chego e tento colocar aqui, porque é muita opinião que chega e muita pergunta. Inclusive, Andrezão, será que rola de ligar no estúdio? Porque tem duas perguntas aqui. Não, tem um pedido de abraço e duas chama perguntas. Chama aí no estúdio. Alô, Elton, como é que você tá? Ó, primeiro... Nossa senhora. O brinco. Que isso? Quase que ele quebra a televisão. Ele machucou sozinho ali, cara.
Jesus Cristo, coisa grave. O Breno Júnior quer que você mande um abraço primeiro para Jaboticatubas, que também é terra do meu pai. Grande Jaboticatubas. Jaboticatubas é bom, mano. Beijão, demais, abração. Ó, tá comigo. Sítiozinho ontem. Isso aí a gente agora, entendi um pouco. Coisa rápida. O Vinicinho tá querendo saber uma coisa rapidinha aqui de Thiago. Nossa senhora. Thiago Fernandes e Henrique André. Pete Martinez pode ser o substituto de Nath Fernandes? Pete Martinez, Henrique, tem isso aí? Pete Martinez? Todo mundo coloca o Pete Martinez em todos os times do mundo. Esquece. Esqueço. Apurei aqui agora. Com a fonte. Com a fonte segura. Pode esquecer. Não, sem chance. Vai vir colado, meu chão. Não, incrível, cara. Todo mundo coloca o Pete Martinez em qualquer time. Tem um bate-boca também aqui, polêmicas vazias da internet. Edenilson, Ramiro ou Vital, quem é melhor? Tchau. Polêmicas vazias. Lembrando que o Edenilson não levanta uma taça, faz aqui, ó. Você escutou, Elton? Começa o programa com essa, Elton. O quê? Começa o programa com essa. Volta no programa com essa. Edenilson, Vital, Ramiro? Edenilson. Pode passar. Edenilson levanta uma taça. Pode passar. Eu tô dando uma briga aqui. Que isso, cara? Ah, não, tá certo. Tô uma briga aqui com o Thiago já. O Thiago é Vital. Meu Deus do céu, gente. Ó, vamos ver que para com essa briga, que Vital, vai continuar na TV, porque o programa já tá no ar, viu? Alô, alô, meu povo, atenção, atenção, porque eu falo há muitos e muitos anos aqui para você que compra um carro e parece que está pagando dois, compra uma van, parece que está pagando duas, compra um caminhão, parece que está pagando dois, que é isso, compra uma moto, parece que está pagando duas, está perdendo dinheiro. E o caminho para você, de repente, recuperar até 80% que você pagou por juros abusivos embutidos no seu contrato, o telefone está aqui embaixo, 2566-2701. Você vai pegar o telefone e vai ligar ou chamar no WhatsApp, o número é o mesmo. Para ligar ou para falar no WhatsApp. O número é o mesmo. Nossos consultores estão esperando o seu contato, porque o que você vai fazer? Você vai pedir para fazer uma consulta. A consulta você não paga nada. Mas olha, eu estou com um financiamento ou tive um financiamento há algum tempo e tal, e eu queria fazer uma revisão para saber se há juros abusivos, uma consulta. Eles vão fazer a consulta. Se identificarem juros abusivos, que é o que quase sempre acontece, você pode receber de volta até 80% do que pagou ou está pagando de forma indevida. E se tem alguém ligando para você falando de busca e apreensão do carro, da moto, da van, do caminhão, nananina não, não vai entregar. Você vai simplesmente entrar em contato com a gente, que a gente te ajuda. Agora, se não tomar uma atitude, vai ficar realmente difícil. 2566-2701. 2566-2701. Para ligar ou chamar no WhatsApp é o mesmo número. A consulta é por conta do HG. Ligue agora, peça a consulta. Se identificar juros abusivos, você pode receber até 80% que pagou de forma indevida de volta. Que tal? Nada mal para esse início de ano, hein? Então ligue agora, 2566-2701, e pare de pagar juros abusivos. Até de repente para receber dinheiro de volta. Ligue agora. Essa turma aqui não tem jeito. Deixa direto aqui, de Nova York, hein? Direto de Nova York. Daí é chique, 30 Times Square. O Daniel é o Times Square. É um dos telões. É um dos telões da Pegou, Square. Deu uma reduzida, tá? Rapidinho ali. Mandou por e-transfer rapidão, isso. Né? Do 6G, que já deve estar rolando lá. É. Imagina. Né? Meu povo, terminou a novela Jair, né, Thiago? Acabou, né? Acabou. Eu não preciso ficar brigando mais no Twitter, não. Até sistema linear, né, cara? Terminou. Ah, ele estava certo. Daqui a pouco ele fala isso. Ele tá querendo te provocar. Ele tá querendo merda. Ele tá querendo te falar isso. Fala, Elton. Desembucha só. Olha lá, ficou vermelho, cara. Que ego, hein? Mas acabou a novela Jair, né? Vai pro Vasco. Acho que o Betinho até tem... O Betinho e o Henrique talvez tenham números diferentes. O que eu tenho é que são 15 milhões de reais... Por 80% dos direitos econômicos do Jair. E... Na sua daria 3 milhões de dólares. Ah, não sei quanto que dá de dólar. Deve ser mais. Porque... Mas me falaram que dá um pouquinho mais de 15 milhões de reais. Aí seria 2,8 mil de dólares, no caso dele. Na informação que a gente tem, são 3 milhões. Me passaram que é 15 milhões de reais por 80% dos direitos econômicos do Jair. O jogador já tinha falado ao Atlético que gostaria de se transferir. Essa negociação já vinha acontecendo há algum tempinho. E a diretoria do Vasco queria o Jair para substituir o André Santos, que acertou a mudança para o Chelsea.
Então o Jair é visto lá no Vasco como substituto do André Santos. Ó, muito bom jogador, tem muito torcedor, né, nas redes sociais falando a respeito do Jair, que só jogou uma temporada aqui no Atlético. Eu falei isso. Ledo engano. Não foi torcedor, não. Não, não. Foi eu que falei. Se foi você também, eu também vou chamar sua atenção. Jair fez, naquele Atlético de 2019, depois que ele entra na equipe do Atlético, no jogo contra o Cruzeiro, se eu não me engano, o segundo jogo da... Perdeu o primeiro clássico e... Isso, perde o primeiro clássico da Copa do Brasil e depois ganha o segundo clássico. O Jair joga aquela partida, joga muito bem. Dali em diante, eu acho que ele acha um rumo dentro do Atlético. A temporada dele de 2020 foi, sim, muito boa no Galo. Também a de 2021. A de 2022, eu acho a pior entre as melhores temporadas que o Jair disputou. Ah, não, ele foi mal, é. A pior, não. A pior. Não, mas todo mundo jogou. Não, quando você falou que entre as melhores, não, aí, mas todo mundo jogou, melhor, gente, todo mundo jogou em 21 e ninguém jogou em 22. Eu não sei, ele teve 22, ele não foi bem. Ele teve 5 temporadas. Eu tenho que escolher uma pra ser a pior. A pior foi de 2022. Quando você coloca que é a pior entre as melhores, fica parecendo que ele foi bem no ano passado. Ele não foi bem no ano passado. Em 2022 ele foi a pior, é isso que eu tô colocando. Sim. É isso que eu tô colocando. Eu coloco que o Jair foi um jogador importante. Não adianta agora o torcedor do Atlético simplesmente pegar e falar assim: ah, o Jair não foi importante, ah, o Jair não jogou bola, vai pro Vasco, só jogou uma temporada aqui. Não tem isso. Menos. Vamos entender a construção dele. Eu acho que o Jair foi um cara importante no Atlético. Ele, pra mim, na minha visão de Jair, futebol brasileiro, ele é um jogador útil para qualquer time do futebol brasileiro. Longe de ser o que a torcida do Atlético acha que ele deveria ser. A torcida o tratou como, olha, tem que, não sai por menos de 20. Pelo menos falaram isso. Eu não acho absurdo nenhum sair por 15, pelo menos. Aliás, acho que é uma boa venda. Ótima acho venda. Acho que o Atlético faz uma ótima venda. Não, agora eu vou só lembrar também de uma outra passagem. O Jair, ele veio pro Atlético com o Sport pagando uma dívida com o Atlético. Se eu não me engano, vocês podem corrigir, 1,6. 1 milhão e 600 mil reais. 1 milhão e 600 mil reais. Ele está saindo por 15 milhões. Ele está com 28 anos. 28 anos. Então, pessoal, calma. É porque a avaliação... Calma, o torcedor tem que ter mais calma. O Jair, bom jogador, foi importante pro Atlético, mas como o Ale costuma muito lembrar aqui, chupou laranja com quem? Quando falam chupou laranja com quem, jogou na Europa, jogou no exterior, como que foi a história dele? Qual que é a história? O Atlético foi a imposição dele, foi o melhor momento dele na carreira, é o Atlético, e rendeu ao Atlético 15 milhões. Valor, vai fazer falta? Bom, pro plano do técnico Coudê, não, porque senão nem seria negociado. É claro que tem que ser colocado também a situação do caixa alvinegro. Agora, para muitos, até a chegada do Igor Gomes, enfim, são características diferentes, né? Mas o Jair, de longe, assim, em termos de intensidade, é já uma palavra que tem sido muito aplicada lá pelo Coudê. Para mim, ele perde intensidade para qualquer um dos volantes, meio-campistas ali da posição. Acho que a temporada passada realmente talvez tenha vindo algo mais próximo à realidade do atleta. Eu acho que grandes clubes, grandes times, eles potencializam jogadores, às vezes até medianos, os ótimos aí fazem uma campanha extraordinária, como o caso do Hulk. Mas o time, no ano passado, tendo dificuldades, todos tiveram dificuldades para jogar, inclusive o Hulk. Então veio algo mais próximo do futebol do Jair. Acho que é uma mudança de ares positiva para todos, na verdade. Isso. Ale, irretocável, Valo. Isso, perfeito, perfeito. Ale, você, quando você chegou aqui em agosto, você já tirava o Jair do seu time titular. Para você era Otávio e Alan. Com tudo isso que foi construído, com toda essa história, rendeu 15 milhões, está saindo para o Vasco, o Atlético tem mais a lamentar ou a agradecer? Agradecer muito. Para mim, o Galo tem 4 caras que são fora da curva. A saber, o Arana, o Alan, o Zarate e o Hulk. Tirando esses 4 aqui... Não, agora tem mais, não. Que chegou agora. Não, chegou agora. Ele está fazendo aqui a coluna que ele Porque fazia. Porque o Galo conseguiu não negociar esses caras. Aí os outros, pra mim, eram negociáveis. Mesmo com uma ressalva ali do Keno, que é um jogador que eu gosto muito, mas se machuca muito também. Então, no custo-benefício, pode ser que nem valha tanto a pena. Mas, pra mim, esses 4. Tirando esses 4, evidentemente que você tem que equilibrar o caixa. E o Jair, eu acho que serviu muito pra isso. Vai ser titular absoluto do Vasco, uma coisa que ele não seria no Galo. E ele se incomoda muito com isso e tal.
vai ser titular absoluto, dá um reforço de caixa. Até o calendário pesar também, né? É, também. Mas eu acho, você tem razão, eu acho que o Cuca demorou demais para tirar ele do time, ele não estava jogando nada, assim como outros também que ele demorou. Mas eu acho que ele poderia ter sido reserva muito antes do que aconteceu. Henrique, ficou bom para todo mundo? Ah, eu acho que sim. Até porque ele teve uma queda muito grande, né? E você falar de 2022 pode ser até injusto, porque ninguém jogou bola em 2022, isso, né? Mas o Jair já estava numa queda. Eu acho que é uma oxigenação muito boa que o Atlético está fazendo no elenco. E a informação que eu tenho é... O Thiago falou de 15 milhões, que seriam 13,5 milhões, se não me engano, essa negociação entre Vasco e Atlético, né? O Jair fez 171 jogos pelo Galo, marcou 13 gols, tem mais vitórias do que derrotas, tem 101 vitórias pelo Galo, então ele tem, sim, a sua importância. Sim. Mas eu acho que está na hora do Jair respirar novos ares, e eu acho que ele ganha muito também indo para o Vasco, porque o Vasco está remodelando elenco, vem com essa esperança, né, da SAF. Então, eu acho que é um projeto novo, vai fazer bem para ele e vai fazer muito bem para o Galo também. Ô, Bertinho, muita gente me perguntava em redes sociais, por mensagens, se em algum momento o Vasco pensou em tratar com o Atlético fazendo uma negociação casada com o Natan. Sobre o Natan, tem algo novo? Tem alguma coisa que pode estar sendo citada aqui nesse momento? Então, pode. Só para a gente entrar na nossa conversa lá do Twitter, falando ainda do Jair. Pô, pode falar. Deixar isso claro, né? Porque a informação que a gente tinha é que não tinha chegado proposta para o Atlético. Né? Então, até o que eu coloquei não tem proposta do Jair para o Atlético. Pode ir lá buscar o tweet do Henrique André que vai estar. Não chegou proposta para o Atlético sobre o Jair. Que a galera falou que a gente estava... Exatamente, a gente não estava brigando. Porque a informação que eu tive partiu de alguém do Jair. E aí essa pessoa falou... Vai entregar a fonte? Existe. Lógico que não, hoje nunca revela a fonte. A informação era São Paulo, Grêmio e Vasco bateram. E teve o Inter também, Thiago? Eu tinha colocado Vasco, Grêmio. Você que me contou do Inter. Isso. Grêmio, São Paulo, Grêmio e Vasco. E aí o Vasco era o que tinha, que estava mais à frente nessa disputa. Então não existiu quem está falando a mentira ou quem está falando a verdade, não. O negócio foi, eu apurei de um lado, o Henrique apurou de outro e tá aí. Deu tudo certo, tá tudo, vida que segue para todo mundo. Betinho. Falta ele falar, eu ganhei. Vai. Não, Betinho. Não, eu queria colocar na balança sobre o Jair ainda, que o pessoal precisa analisar o atleta quando ele sai, como análise financeira, se ele deu lucro ou prejuízo, e também se ele deu retorno técnico. No caso do Jair, ele deu lucro nos dois sentidos. Ele deu lucro técnico, ele ganhou 6 campeonatos, 3 mineiros, uma Copa do Brasil, uma Supercopa, um brasileiro, ponto. E ele deu retorno financeiro porque ele saiu por 1,6 e está sendo vendido por 3. Vamos colocar o delta aí entre 13 e pouco a 16 e pouco, tanto faz, isso aí a gente já entendeu que ele deu lucro. Agora, sobre o Natan, que você tinha me perguntado, o Natan é um jogador que o Atlético entende que ele não tratou as coisas de uma maneira interna. Ninguém que quer resolver algum problema, resolve nas redes sociais. Existia um combinado dele com o Fluminense, ele foi para o Atlético também, né? Com o Atlético, exatamente, o Thiago fez uma boa intervenção. E ele não cumpriu esse acordo. Aí depois ele foi para a rede social e falou assim, gente, não sei o quê. Isso não está fazendo bem para a carreira do Natan. Acho que ele tem que rever isso, porque ele no Atlético não vai jogar. Ele está falando, eu quero jogar no Atlético, mas o Atlético não te quer, Natan. E você foi um cara importante. O Natan foi um cara importante em alguns momentos, mas ele tem uma grande questão de alguns jogadores no futebol brasileiro. O gráfico dele de constância é igual um eletrocardiograma. Joga muito, mas depois some, vai lá no vale. Joga muito, vale. E aí, o que fez esse jogador? Eu fiquei com a impressão de que o Natan, ele tentou criar uma situação com a torcida. Uma narrativa. Para criar a necessidade. Só que o apelo, até por aquilo mesmo que ele jogou no Atlético, não aconteceu, né? Eu fiquei com essa impressão. O Atlético ia ganhar 1 milhão, né, de reais com um empréstimo e ia economizar mais de 4 milhões de salários. Né? Então o Atlético não é um jogador que quer, que o Atlético, que o Coudet quer no elenco. Até porque o Johan ficou, né? O Johan saiu na frente do Natan, porque tinha as duas opções. O Coudet, conhecendo o histórico do Johan, quis o Johan e o Natan fora dos planos. O Atlético tem um período agora para arrumar um novo clube pro Natan. Pode ser o Vasco. E aí eu acho que ele não vai querer. O Natan teve as férias estendidas agora até o dia 13 de janeiro. Sinceramente, é o que o Betinho e o Valu falaram. Ele jogou pra torcida. Ele tentou fazer com que a torcida do Atlético ficasse do lado dele nessa queda de braço que ele criou. Sinceramente, não faz pra mim sentido algum. Natan já tinha uma vida estabelecida no Rio.
uma vida pessoal, inclusive, estabelecida no Rio. Ele já tinha um treinador que eu queria, que é o Fernando Diniz. Ele estava num clube que ele recebia um salário até superior ao que ele recebe no Atlético. Exatamente. Cara, para mim não fez sentido nenhum. O Natan querer voltar ao Atlético é aquele caso do cara que quer voltar com a ex-namorada que não tá nem aí para ele. Ah, eu quero voltar. Mas voltar para quê? Ninguém te quer, cara, aqui. Pô, não vai ser útil no time do Cudê. Vai ficar... Ah, meu sonho é jogar na Arena. Talvez ele jogue como rival. Não, mas o Pan como... falou para ele comprar o ingresso. Pra ele, vai ter que ser assim. Então, assim, sinceramente, eu fiquei surpreso com a reação do Natan. A própria diretoria do Atlético também. A diretoria do Fluminense tá pé da vida. Porque ele sumiu depois de acertar tudo lá. Então, assim, Natan, para mim, cometeu um erro muito grande para a carreira dele. Então, deixa eu dar um recadinho aqui. O Thiago estava sentindo saudade, então esse chegou o momento. Gente, vocês estão sabendo que BH vai ter praia? Que vamos ter um parque aquático em Minas? O Alê gosta e o Alê já fez a cota dele, viu? Que fica a menos de 5 minutinhos da capital, que tem cota remida, que dá direito a 50 anos sem pagar mensalidade. Está de férias e não viajou? Então aproveite, venha conhecer o maior complexo de lazer e turismo de Minas Gerais. Traga sua família para passar um dia agradável e venha conhecer a maior praia artificial do Brasil. O Alê Oliveira levou toda a família lá nesse final de semana, que está aí com todo mundo. Abração para todo mundo da família do Alê, que foi lá acompanhar como estão indo as obras. E ó, o Alê deu nota 10 para tudo que está acontecendo. Manda um zap aí no 31 99406 8018, e siga no Instagram também, @aquabit.oficial. Vem com a gente, rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, tem muita coisa rolando, hein, gente? Vem com a gente. Olá, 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 estamos chegando agora para o nosso... Chegando para o nosso segundo break aqui no YouTube, chegando aqui para o segundo final, aproveitando para falar, você que manda o áudio, vamos tocar aqui alguns áudios só, peço desculpa aí para a galera que não vai dar para tocar todo mundo, porque muita gente manda mensagem aqui, vamos conversar com esse amigo aqui, vamos lá. Meu nome é Gilberto, moro aqui em Jacundá, no Pará. Jacundá do Pará, de longe. Uma perca grande, porém, por que não dá uma chance nova para o Natan? O Natan não é um cabeça de bala, ele é bom de bola e gosta de jogar no clube. Mostrou que tem amor à camisa e podia muito bem superar aí e ser um reserva à altura para o time do Galo nesse decorrer do campeonato. Aí, boa tarde para todos. Tem gente que ainda é fã de ver o Natan fazer um remember no Clube Atlético Mineiro. Quem sabe não dá certo, hein? Agora vamos ver qual é a outra mensagem aqui do amigão. Porque eu sou muito fã de vocês, escuto muito o programa de vocês aí, programa bem. Mas tem um detalhe, olha só. Pessoal, escuto muito o programa de vocês aí, estou muito ligado no programa de vocês. Vai lá, amigão, o próximo. Ivanilson, palmeirense. O Ivanilson palmeirense, vocês, gosta de ver o nosso programa, principalmente quando vai falar de Palmeiras. Galera, lembra aí, principalmente, como é que foi as formas? É, tá um pouco ruim o áudio, mas faz parte. É, a gente veio, a última vez que falou do Palmeiras, foi logo ali, Libertadores, então foi um programa bem quente aqui. Quem mais manda mensagem? Abílio Barbosa, de Conselheiro Lafayette, falou: boa tarde, o elenco do Galo hoje tem jogador de sobra para suprir a ausência do Zaracho. Oportunidade para alguns jogadores que não têm jogado. Quem mais manda mensagem aqui? O Ademir de BH, que está morando em Montes Claros, então não é o Ademir, ponta direita do Clube Atlético Mineiro, falou que: olá, boa tarde, acho que a melhor opção seria os campeonatos estaduais devem ser reavaliados. Os campeonatos deveriam ser só com jogadores até 25 anos. Aí, porra, a base vem forte. Quem mais manda mensagem? O Zé Maria, de Bela Vista, de Minas, falou que: eu concordo com a venda de qualquer jogador do clube, desde que seja uma boa para o clube jogador. Rafael Felipe falou que esse Betinho é top demais. KKKKKK. Cara, eu adoro o Betinho usando termos como Delta, Vale. Eu me sinto na escola de novo, velho. Leonardo Martins falou que: eu moro no interior e vejo que o Atlético é muito rival, mas aqui eu não vejo o Atlético como rival. Eu considero que o Grêmio e o Palmeiras muito mais rivais. Então, mais uma polêmica de internet para vocês ficarem aí. Enquanto eu me despeço, até amanhã, porque o programa já está voltando para o ar. Alô, alô, meu povo! Tô aqui para contar de uma parceria incrível da Super Varejista
e Nestlé, que prepararam uma promoção incrível para você. Olha só, cereal matinal Passatempo, 90 gramas, R$ 2,99. Cereal matinal Nescau, o preço regular é R$ 8,99. No Clube Estrela Super Varejista, sai por R$ 8,59. E comprando estes ou outros produtos Nestlé nas lojas da Super Varejista, você pode participar da promoção Nestlé Faz Bem para você e para o seu bolso com até 1 milhão. É isso mesmo. Acesse o site agora, promoçõesnestlé.com.br, ou leia o QR Code que está aqui embaixo, que te leva direto para o WhatsApp da promoção. Cupons fiscais de suas compras também fazem você concorrer a prêmios instantâneos de até R$ 500 e a 1 milhão de reais no final da promoção. Então, perde tempo não, consulte o regulamento e produtos participantes no site da campanha. Nestlé Faz Bem para você e para o seu bolso com até 1 milhão na Super Varejista, a estrela dos preços baixos. Que parceria excepcional! De um lado a Nestlé, do outro a Super Varejista, a estrela dos preços baixos. E é claro, você não vai ficar fora dessa. Participe! Olha só, o Thiago estava contando aqui um pouco das férias dele aqui, passou... É, gastou um tiquinho, né, Thiago? Foi apertado lá. Cara, mas foi bom. Foi boa, né? Foi bom, foi bom, foi muito bom. Passava o dia inteiro na beira da praia lá, tomando um bom suco. Mas tá caro, o suco da confusão lá tá caro demais, viu, gente? É Fortaleza, né? Fortaleza. No caso do Alex, já o Henrique André passou com um aperto familiar, né? Foi, meu sogro, grande Onofim, tá acompanhando a gente lá em São Pedro dos Ferros, mas agora tá bom, já tá em casa, vai ter que fazer repouso, ele é inquieto. Né? Boa recuperação, então, boa recuperação, Onofrim e todo mundo de São Pedro dos Ferros, sempre pelo carinho. Gabriel Triani, muito gente boa também. Melhor youtuber do Galo tá lá em São Pedro dos Ferros. Ah, tá certo. E ontem Roberto Dinamite nos deixou. O maior ídolo da história do Vasco morreu aos 68 anos, vítima de câncer. Confira na reportagem. Isso não é uma despedida. Hoje, vamos apenas exaltar a plenos pulmões o menino que vestiu a nossa cruz com tanta dedicação que se tornou o maior de todos. Seus recordes marcaram uma geração. Sua genialidade encantou multidões, sem qualquer rivalidade. Sua habilidade mudou o futebol. E seu chute inigualável mudou seu nome, que inspirou tantos outros batismos. Aqui você cresceu, explodiu e fez história. Em 1.110 dias tivemos a honra de te ter em campo. 708 vezes nos fez vibrar. E por infinitos motivos será nossa eterna unanimidade. Isso não é uma despedida. Não tem como ser. Nós somos um só. Você viverá para sempre, em cada explosão na arquibancada, em todo canto da nossa casa, em cada partida no Maraca. Você viverá para sempre, em todo grito de gol, em cada camisa 10, em todo coração vascaíno. Nosso garoto Dinamite, você viverá para sempre. Obrigado por tudo. Linda homenagem do Vasco ao maior ídolo da história do Vasco da Gama. Essa estátua também que foi colocada em São Januário foi inaugurada em abril do ano passado, né, de 2022, né, a gente está em 2023. Então ele pôde viver todas essas homenagens que foram feitas para ele. Um grande atleta, um grande jogador, uma grande pessoa. Zico, ídolo da história do Flamengo, tem o Roberto Dinamite como amigo e irmão. Quando trata dessa maneira é porque a escala de tratamento, de irmandade, é muito grande. Roberto Dinamite vai fazer uma grande falta, mas o que ele fez aqui vai ficar para sempre. Valor, 190 gols na história do Campeonato Brasileiro. Inalcançável, porque o Fred, que lutou, tem 155. Até pelos moldes hoje em dia, né, dos clubes, né, difíceis situações. Claro, a gente tem o Flamengo aí com os jogadores permanecendo mais tempo. Mas eu não entro no mérito, né, da discussão com, do Vascaíno, enfim. Eu,
como torcedor do Cruzeiro, enxerga o Roberto como maior do Vasco. Né? E inclusive o Carlos, nosso amigo do Papo na Colina também, muito triste. No dia de ontem, um jogador espetacular, né? Quase que completo ali também, chute, faltas, cabeceio, muita presença dentro da área. Faz muita falta, né? A gente, num curto período, perdendo o maior camisa 10 de todos, né? O Pelé, e agora ficamos também aí, aquele... E quando eu falo ficamos, né? Aquelas pessoas que amam o futebol, assim, ficamos órfãos de mais um grande camisa 10 na nossa história. Roberto, mais de 1.100 jogos, 780 gols. A gente vai ver isso nunca mais, né, num clube. É, muito, foi uma grande referência para o Vasco da Gama. E olha só, a CBF repudiou a invasão dos três poderes em Brasília, em que muitos criminosos usavam a camisa da seleção brasileira. Tá aqui o tweet, vamos ler, acabar de colocar. A camisa da seleção brasileira é um símbolo da alegria do nosso povo, é para torcer, vibrar e amar o país. A CBF é uma entidade apartidária e democrática. Estimulamos que a camisa seja usada para unir e não para separar os brasileiros. Tá aí um ótimo recado, tá passando da hora já da CBF fazer alguma coisa, já que a gente já via que isso aí poderia virou um barril de pólvora e acabou estourando ontem no Domingo da Vergonha, né? Uma pena que isso tenha acontecido. Todo mundo, que eu acredito aqui, ficou muito chateado em ver tudo que aconteceu, né, Betinho? Cara, eu vou te falar, eu não... ontem eu fui olhar pro meu filho e falei, dormir é difícil, é entristecedor o que a gente tá vivendo, porque independente de qualquer coisa, a gente tem que saber que acabou, a gente tem que respeitar a instituição e que a gente tem que saber que o país é maior que tudo. É exatamente isso. Pessoal, um grande beijo para vocês, agradecer mais uma vez o Betinho, o Henrique André, a Alê Oliveira, Thiago Fernandes, que voltou daquele jeito, e o Valuzão. Beijo, amanhã a gente está de volta, 12:30, é claro, sempre com grandes convidados. Beijão e até! Tchau, tchau! Abraço! Abraço!